Você sabe qual é a favela mais antiga do Brasil? Então se liga neste episódio que falaremos a origem dela e o porquê deste nome. É Pilatos lá na Bíblia quem nos diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz, autor da guilhotina de Paris. Como ainda não deu tempo de você fazer uma pesquisa rápida no Google, estamos falando da favela da Providência. E se você acha que a existência da favela se deve ao descaso dos governos e também à desigualdade social no país, saiba que você também está certo e é a própria história que diz isso. Isso porque no século XIX até existiam alguns barracos irregulares, tanto no Rio de Janeiro como em outras regiões do Brasil. Só que a primeira vez que houve um crescimento considerável em um mesmo local foi em 1897. Naquele ano, os soldados que foram para a Guerra dos Canudos tinham a promessa de que receberiam casas, o que nunca aconteceu. Sem dinheiro e residência fixa, os mais de 10 mil soldados, quando retornaram ao Rio de Janeiro, se instalaram no Morro da Providência, que já tinha alguns barracos, principalmente de ex-escravos, que haviam sido expulsos de outro cortiço, o Cabeça de Porco. E o nome favela também foi dado pelos ex-combatentes. Era uma referência ao morro que eles montaram o acampamento durante a Guerra dos Canudos, que possuíam as árvores favelas. E saber disso é importante porque por um bom tempo, alguns setores da mídia levantaram a tese de que favela era um termo depreciativo. E como você pode ver, está longe disso. Favela simplesmente era o morro que serviu de referência para os outros. E com isso, sempre que você for falar sobre uma favela, principalmente for criticar, é bom ouvir a história, procurar saber a origem dela. No Rio de Janeiro, principalmente, boa parte das favelas surgiram após promessas não cumpridas de governos, ou incêndios criminosos, ou então construções que demoliram as casas para afastar a população mais pobre das áreas mais nobres da cidade. Isso aconteceu muito, tanto no centro quanto na zona sul do Rio de Janeiro no século XX. Então é isso. Se vocês gostaram, se inscrevam, ativem as notificações, compartilhem e fique de olho que tem mais outro lado da história por aí. Valeu!